Será que ela tá aqui? Nada. Ih, ela veio. Tive que dar fuga, tive que dar fuga. I need to give the fuges. Cheque ou não? Ah, eu vou morrer. Ah, velho, os caras batem de longe, pô. Os caras batem de longe. Por que que esse Blue tá me cuspindo de longe, pô? Tentei dar fuga aqui ainda. Era pra eu ter continuado fazendo, foda-se. Ah, velho, sacanagem, pô. Papo reto. Aí foi muito troll. Foi lá ajudar o carinha lá no bot.